E esse próximo painel é o momento do setor de proteínas. E para compor, chamo Ricardo Faria, presidente do Conselho da Granja Viana, Eduardo Miron, CEO da Frigol, e Gilberto Tomazoni, CEO da JBS. E para moderar esse painel, especialista no tema e sócio do BTG Pactual, Thiago Duarte. Sejam bem-vindos e bom debate. Muito boa tarde a todos. Obrigado pela presença, é uma honra estar aqui com que, na verdade, é um painel que tem três posições que, na verdade, são bem distintas, né, dentro do mercado de proteína. Né? Você tem o Tomazoni, lidera uma maior e mais diversificada empresa global de proteína. O Miron lidera uma empresa, uma potência emergente no mercado de carne bovina no Brasil. E o Ricardo, que uma história aí de crescimento super rápido, no que parece também ser uma das histórias de proteína mais pujantes, né? Uma das categorias do mercado de proteínas mais pujantes que a gente tem visto nos últimos anos. Né? Então, eu queria começar, né, aproveitando o próprio tema do nosso painel, eu queria começar com uma pergunta para os três, para tentar justamente, talvez, sumarizar, dado que a gente nem tem muito tempo, né, sumarizar um pouco o momento do setor de proteínas. Né? Nos últimos anos, a gente tem cinco grandes elementos que estão presentes aí na indústria. Né? Primeiro, as questões sanitárias, que ganharam muito corpo desde 2018, com principalmente a história da SF na China. Questões ESG, que impactam muito a indústria aqui no Brasil. Né? O crescimento do consumo, principalmente no mercado asiático, de proteínas como um todo. Né? E o aumento dos preços de proteínas, principalmente a partir da crise da Covid, né, que também foi um impacto importante, principalmente o consumo de proteínas mais baratas. Então, eu vou passar a bola para vocês, talvez começar com o Miron, e depois a gente pode passar para o Ricardo e para o Gilberto para falar desses grandes temas do momento. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. Um prazer enorme estar aqui. Com relação ao momento, né, que é o tema, o momento, olhando curto prazo, é um momento preocupante. É um momento onde algumas das variáveis que definem o resultado das empresas estão num movimento contrário. Então, na minha visão, quando você olha momento curto prazo, 2023, nós temos aí variáveis que impactam, como, por exemplo, a questão do câmbio, a questão dos riscos fiscais que estão cada vez mais presentes. Nós temos a dependência muito grande de um importador que se chama China. E nós temos um mercado doméstico que não decola. Então, esse ambiente, somado, quando você olha para um balanço onde você tem uma taxa de juros tão alta, ele cria uma perspectiva não tão positiva para o setor no momento. Quando você olha com um pouco mais de perspectiva de longo prazo, eu acho que nós temos tudo para termos muito sucesso, porque estruturalmente, o Brasil está muito bem posicionado. Mas, como a pergunta foi sobre o momento, para mim, é um momento de preocupação. Bom, que bom que os setores são descorrelacionados. O momento do ovo, ele é um pouco diferente do momento do boi, do momento do frango, e, em especial, por problemas sanitários que aconteceram mundo afora, como, por exemplo, a gripe aviária, que devastou aí mais de 50 milhões de aves nos Estados Unidos, o Japão perdeu 10% do seu plantel. Então, com isso, abriu uma possibilidade muito interessante, muito relevante, a ponto de que a nossa exportação, ano passado, foi um pouco mais do que 2%, e esse ano nós tivemos meses aí de ter 15%, 20% de volumes de exportação para diversos países, o que despressionou o mercado interno.
E eu acho que um outro ponto interessante em relação ao Brasil, no que se refere à proteína, é a fortaleza sanitária que o Brasil tem. Imagina que todos os países importantes da produção avícola de proteína, ovos, frango, no mundo inteiro, a partir do momento que surgiu as primeiras aves silvestres com problema de gripe aviária, rapidamente isso se espalhou para os plantéis comerciais. Aqui nós já estamos aí há mais de 60 dias, talvez 90 dias, aí com a primeira incidência, e nada disso aí entrar para o plantel comercial de um modo geral. Significa que isso não vai acontecer? Não, até pode acontecer em algum determinado momento, mas a proteção sanitária que a gente tem em relação ao que acontece mundo afora é muito diferente, o que nos coloca numa vanguarda e numa condição mais privilegiada no que se refere a suprir o mundo com qualidade, em especial com segurança, em relação a outros países do mundo. Olha, eu vejo que duas partes. Olhar o curtíssimo prazo, tem um desbalanceamento entre a produção e a demanda, que começou em dezembro do ano passado e que está vindo se ajustando para duas proteínas, para frangos e para suínos. E eu estou falando no Brasil, mas no mundo inteiro, está no mesmo momento. E por quê? Todo mundo correu atrás da demanda durante a pandemia, que teve um monte de estímulos governamentais para a população, no caso dos lockdowns, as pessoas ficaram em casa, o dinheiro ficou mais disponível para alimentação, porque os serviços, viagens, não foi gasto. Agora a gente tem uma mudança, terminou os lockdowns, aumentaram as despesas discricionárias, vou assim dizer. Já visto, os aeroportos estão cheios no mundo inteiro, todo mundo está correndo atrás do que deixou de viajar. Tem inflação e redução do poder aquisitivo, portanto. Então, eu estou vendo que tanto frango quanto suínos no mundo inteiro está se ajustando. Então, é uma questão de ajuste no momento. O bovino, eu vejo ciclos diferentes. O Brasil, um ciclo muito positivo, a Austrália, num ciclo muito positivo, e os Estados Unidos, num ciclo inverso. Então, e a gente, nós sempre prevemos esse tipo de coisa, por isso que a gente procura diversificar. Então, nós estamos lá na Austrália, nós estamos no Canadá, nós estamos nos Estados Unidos e no Brasil. Nós temos ciclos exatamente o contrário, né? Os Estados Unidos nesse sentido, Brasil e Austrália nesse sentido. Mas eu sou muito otimista com o setor de proteína, porque a população vai crescer até 2050. Se você levar em conta o aumento do poder aquisitivo, a urbanização que vai acontecer, nós vamos ter uma necessidade, segundo a FAO, de 70% a mais de proteína para produzir. Então, assim, esse setor pode enfrentar um desafio de curto prazo, aqui e acolá, um desbalanceamento que vai se colocar. O caso de frango é muito mais rápido para arrumar, suíno um pouquinho mais lento, bovino talvez mais longo, mas os ciclos são diferentes. É um setor que é muito positivo para o crescimento, porque a Ásia e a África subsaariana vai consumir muito alimento. Muito bom. Esse é até um tema que depois eu quero falar em mais detalhe. Deixa eu fazer uma pergunta para o Ricardo. Quando a gente olha o setor, né, de ovos hoje, provavelmente é o que mais vem crescendo em termos de consumo no mercado brasileiro, né, a proteína que ganhou muita competitividade, né, nos últimos anos. E quando a gente olha o momento do setor, ele me lembra muito o momento que o setor, principalmente de bovino, mas também de suínos e frango, passou há cerca de 15, 20 anos atrás. O setor crescia taxas muito elevadas e começou um ciclo de consolidação relevante, né? E a Granja Faria vem, acho que, liderando esse movimento, nessa analogia que eu estou fazendo com outras proteínas lá atrás. Então, se puder falar, acho que já linkando um pouco a tua resposta do momento do setor, né, se você puder falar um pouco
das perspectivas, primeiro se você concorda com essa analogia, né, e das perspectivas de crescimento e consolidação dessa indústria que está num momento tão pujante. Não, sem dúvida, ovo, ele começa de 5-6 anos no Brasil passar a virar categoria. Imagina que o mercado endereçável hoje dessa categoria são mais de 30 bilhões de reais. A gente vê esse movimento no mundo, né? Então, quando eu começo a estudar a entrada no segmento de ovos comerciais, a gente vem lá do ovo fértil, a gente tinha uma boa experiência de mais de 10 anos em ovo fértil. O que a gente enxerga? Japão, por exemplo, com consumo de 450 ovos per capita, mas com campanhas para chegar a 2 ovos por dia por habitante. Coreia do Sul, a mesma coisa. Nos Estados Unidos, o consumo crescendo. Na Europa, acontecendo uma transformação de sair do ovo de gaiola para o ovo de galinha criada solta e um aumento de consumo extremamente importante. E no Brasil, o Brasil vê uma mudança impressionante de consumo à medida que, no passado, grande parte de quem comia ovo é quem não podia comer carne. E a gente começa a ver o pessoal trocando muito lácteos por ovo, o pessoal querendo ficar com uma condição mais saudável, trocando carboidrato por ovo no café da manhã, uma mudança de hábito que sai de 90 ovos per capita para 260 ovos per capita. Então, acho que é o grande vento de cauda que o segmento passa. E a gente enxerga, sim, um segmento extremamente pulverizado. E a gente faz 11 aquisições nos últimos 5 anos, saindo basicamente do zero à empresa líder. Hoje, a Granja Faria produz em torno de 16 milhões de ovos por dia. Então, eu acho que são dois fatores. O primeiro fator, as pessoas querendo ficar mais saudável. Então, aí, com isso, o ovo ganha uma importância que deixa de ser apenas um produto de pessoas que não conseguiam adquirir outras proteínas, mas também traz um monte de gente que são aquelas pessoas que querem ficar mais saudáveis. E, segundo, o tipo de produto, né, que a gente acaba ofertando na gôndola, a gente acaba colocando marca nos ovos, né? A Granja Faria hoje opera com 7 marcas regionais. É uma grande mudança também que a gente faz. Em vez de ter uma marca nacional, a gente acaba aproveitando empresas com 80 anos de tradição, 40 anos de tradição, 50 anos de tradição, respeitando a história dessas empresas. E aí, sim, a gente captura as sinergias de todo o processo industrial, operacional, mas, diante do seu consumidor, que tem aquela identificação com aquela marca, a gente o faz respeitar e quebra um pouco daquela pecha de ter um monopólio em relação a algum determinado produto. Então, é assim que a gente encara esse segmento. Muito bom. Agora, Miron, mudando obviamente, do tema mudando de proteína, né? Em 2015, o Brasil exportava cerca de 19% da produção de carne bovina, né? Com os 3 maiores players da indústria, na nossa estimativa, chegando a quase 90% desse número, né? Ano passado, o Brasil exportou 28% da produção de carne bovina, né? Com os 3 maiores players correspondendo por algo como, também na nossa conta, em torno de 60%. Então, a gente viu um crescimento muito robusto da exportação, com a abertura de novos mercados, crescimento da demanda, mas também da participação dos frigoríficos, vou chamar aqui de médio porte, né, de fora dos 3 maiores, né? Eu queria, com esse gancho, que você discorresse um pouquinho sobre o potencial para esse crescimento continuar acontecendo, né, da carne bovina brasileira, que acho que hoje atinge mais mercados do que já atingiu antes, né? Correto. Realmente aconteceu esse fenômeno. Eu, falando especificamente no caso da Frigol, há 3 anos atrás, nós tínhamos 20% de exportação,
Hoje, 50% da nossa receita é exportação. É, então, nós fazemos parte dessa, desse processo de mudança. Então, as três estão por volta de 60%. Se você adicionar as outras duas, chega já a 70%, 75%, e aí tem uma quebra de, né, percentuais bem pequenos, mas com uma gama grande de empresas participando da exportação. É, o caminho da exportação é um caminho necessário pela questão da valorização e pela parte da rentabilidade, e existe uma onda, né? Então, quando você olha aí nos últimos anos, você olha lá no final o evento China, né? O evento Ásia foi o grande propulsor para essa questão da exportação. Quando você coloca, né, no desenho mundial, né, e você vê essa movimentação, todos estão apostando no Sudeste Asiático. Então, a China sendo a grande demandadora aí de proteína, que foi um evento recente e bastante forte, com até alguma preocupação de que ele se mantivesse. Essa foi a grande coisa, porque quando houve, né, o evento da crise do suíno, houve uma mudança de hábito importante, e a grande preocupação era se, a partir do momento que aquilo acabasse e ficasse, vamos dizer, voltasse à situação normal, se também essa dieta de carne ela mudaria e voltaria. Então, então hoje, né, tirando a China, você tem um outro ambiente de Sudeste Asiático com uma representação de 700 milhões de pessoas, e aí você tem a Indonésia, que sempre foi colocada como um grande potencial, né, com 300 e poucos milhões de pessoas dentro desse mundo, Singapura, Filipinas, enfim. E eu acho que o Brasil tem tentado, né, atingir esse mercado através de missões. Nós temos participado de todas as missões, né, junto às associações, APEX, enfim, tudo que o governo faz. Mas eu acho que tem aí uma aspiração importante, porém, isso não tem se transformado efetivamente em vendas com uma pujança tão razoavelmente, ou que se aproximasse do que aconteceu com a China. Na questão da China, e é por isso que eu coloquei o meu concern, né, a minha preocupação no curto prazo, é que, depois dos eventos recentes, né, do lockdown, dos bloqueios em função da questão atípica, né, da vaca louca, todos tiveram a impressão de que existiria uma repetição do que aconteceu em 2022, com uma demanda forte e uma volta, né, ao consumo, que representasse isso daí numa qualidade de resultados similar. Eu acho que todos nós fomos surpreendidos, e eu falo isso, eu gastei bastante tempo na China, né, visitando clientes, checando, porque eu, né, já negociei bastante com os chineses em vários momentos da minha carreira, né? E uma coisa que eu aprendi é não subestime, né? Não subestime, porque eles não estão lá há tantos anos à toa. Então, mas existia uma questão de que realmente a situação chinesa, em termos econômicos, era uma situação preocupante, ou se aquilo era mais um processo de negociação. E checando e indo a fundo, eu acho que hoje ninguém mais duvida que existe um problema na China, né? E esse problema na China é que vai se resolver, ou seja, no longo prazo, eu sou super otimista, acho que concordo com o Tomazoni, acho que estamos muito bem preparados, mas no curto prazo existe aí um processo de ajuste, né? Eu acho que o nome ajuste é um nome adequado. E aí eu acho que o setor ele vai acabar sofrendo por parte desse ajuste. Agora, voltando ao seu ponto, não há dúvida de que o crescimento da exportação ele veio numa onda da parte desse mercado asiático, né? Acho que a gente tem crescido muito pouco na questão Europa, acho que a questão das restrições sanitárias tem feito com que esse mercado perdesse a importância que ele já teve um dia. Eu acho que os Estados Unidos ele voltou a ser uma opção muito mais pela questão inflacionária e compra de produtos de menor valor agregado. E eu acho que aí tem um ponto importante. O Brasil ainda não participa
do que a gente chama de produtos premium na parte de exportação. O Brasil ainda está na área de commodities. Os preços que nós vendemos são os piores preços que existem no mercado internacional. E além disso, né, agora voltando aqui para afunilar mais na questão Brasil, nós temos os piores protocolos. Então, apesar do crescimento, apesar de que tem muita coisa que nós podemos celebrar em termos de crescimento, eu acho que nós temos um trabalho muito grande, né, junto com as associações, junto com o governo, para explorar e melhorar as condições. Nós temos condições piores que a Argentina, piores que o Uruguai, e isso eu acho que é totalmente absurdo. Dentro, né, do que até o Ricardo falou aqui a respeito da qualidade sanitária que o Brasil tem, da pujança da indústria, e eu conheço indústrias em todo o mundo, né, de frigorífico, eu tenho certeza que nós estamos entre as melhores indústrias do mercado. Eu tenho, pois, uma outra para o Tomazoni, mas eu queria aproveitar o gancho da discussão que o Miron trouxe, né, e ouvir o Tomazoni, que eu acho que tem uma visão do mercado, né, através da JBS, talvez a melhor possível, né, dada a presença global, que é essa questão da China esse ano. Né, a China, no passado, foi um ano de ouro em termos de demanda, né, para importação de carne bovina, mas eu acho que, se você pegar os últimos 3-4 anos, depois do surto de febre suína africana, foi um lugar fantástico, né, para absorver a exportação dos vários continentes. E esse ano a gente, né, acho que em vários sentidos, mas inclusive no setor de carnes, a gente vê preços menores e volumes menores também, né? Então, o Miron acho que já fez alguns comentários importantes sobre as dificuldades desse ano, né, mas se você puder trazer alguns outros aspectos, acho que pode ser bom. Ah, eu vejo, para mim, a China tem que separar o que é proteína, frango, suínos. Eu tenho uma opinião sobre isso, que é, assim, frango vai continuar crescendo, os suínos, eles já são os maiores produtores mundial, eles consomem 50% da proteína, não vejo que eles vão crescer em carne suína. O consumo per capita já é alto, já é 40 quilos, então não é por aí que vai ter... eles vão importar dos outros países complementos para fazer fechamento de mix, eu não enxergo. Frango, eu vejo da mesma forma. Agora, proteína de carne bovina, eu sou bastante, bastante otimista e positivo com a China. Pode ter essa questão de curtíssimo prazo que acontece, que a gente teve, BSE, aí ficou todo aquele represado, aquele volume na água, então tudo de uma vez, aí fica uma vantagem tremenda para o comprador, que tem alguém que precisa forçado a vender, aí o preço cai, mas o preço já tá voltando. Porque, assim, o consumo na China é muito baixo ainda, 7,5 quilos. Se você pegar 5 anos atrás, esse consumo era 5. Né? Então, 5 anos, cresceu 2,5 quilos. Né? 50% quase. Pô, mas veja, 1,4 bilhão de habitantes. Então, olha quanto isso representa. E mesmo durante aquela a crise que aconteceu, você vê que o suíno subiu, caiu, ficou barato, não fez nenhuma curva no consumo bovino. Ela continuou, é uma crescente o consumo bovino. Por quê? Porque é aspiracional. E é mais alto na pirâmide, onde tem menos influência do curto prazo. Então, a carne bovina vai continuar crescendo, no meu modo de ver, na China. É uma coisa de longo prazo. Os ciclos são mais longos, muito mais dificuldade deles produzirem. Então, assim, eu vejo que, não só a China, eu estou focando na China porque a sua pergunta está dirigida, mas o Sudeste Asiático como um todo é de crescimento. O Brasil está numa posição privilegiada, a Austrália está numa posição privilegiada. O que a gente vê agora, os Estados Unidos... caiu a exportação um monte, porque o preço tá muito caro, né? Porque nós estamos, como eu falei, no ciclo, né? O gado está muito caro, o preço da carne está caro, e aí não dá, aí não vai, né? Não vai. Agora, a Austrália está assim. Eu vejo que o Brasil vai continuar, sim,
eu respeito o que o Mirão falou, é isso mesmo, no curtíssimo prazo, mas, assim, eu enxergo já esse ano mesmo que a coisa vai encaminhar e vai. Muito bom. Deixa eu continuar com você, Tomazoni. Eu sou testemunha, né, da tua passagem em outros momentos da indústria, né, na antiga Sadia, né, você liderou, participou da liderança, que foi um dos grandes movimentos de agregação de valor, né, que é o sonho da indústria de proteína, né, transformar o produto, como o Mirão falou agora há pouco, né, da commodity para o produto de valor agregado, né, vender para o consumidor marca, conveniência, confiança, tal, e você participou muito disso, lá atrás, que eu acho que foi um movimento de crescimento fantástico do mercado brasileiro. Hoje, na JBS, você, acho que melhor do que ninguém, consegue enxergar essas grandes tendências, né, para onde a indústria está indo em termos de inovação, de introdução de conveniência, de posicionamento de marca, no Brasil, obviamente, mas também nos mercados desenvolvidos. Queria roubar um pouquinho dessa tua visão holística que você tem na JBS, para falar um pouquinho de que você vê como grandes tendências de consumo mesmo para os produtos, vamos dizer assim, derivados de carne. Né? Assim, as tendências não são significativamente diferentes no mundo inteiro. Os consumidores, é incrível, mas não tem... Tem nuances, mas as tendências, elas praticamente se repetem. Tá? Todo mundo preocupado com a questão da saudabilidade, então, essa é uma questão relevante. Né? Nós, como você falou, nós temos feito um esforço cada vez maior de ter mais marca e produto de valor agregado no nosso portfólio. Tanto que a gente tem no nosso site uma divisão que a gente divide em cinco anos, e dá para ver claramente que, no período, nós temos crescido a margem investindo em marcas e produtos de valor agregado, né, como um todo. Então, aí o caminho vai... A questão dos produtos sustentáveis. Todo mundo quer comprar no mundo inteiro, mas ninguém quer pagar mais caro para produtos sustentáveis. Se você disser, eu vou fazer um produto de baixo carbono, não vai vender mais caro. Não é ser ótimo se tiver o mesmo preço. Então, a gente que está falando tanto de sustentabilidade, eu falo assim, sustentabilidade tem que tornar-nos mais eficientes, reduzir o custo, né? É bom para a natureza, é bom para o consumidor, porque não vamos esperar que o consumidor vai pagar a conta de uma transformação verde. A outra questão que a gente viu é essa questão da indulgência, que tem crescido. Então, na Austrália, principalmente, nós desenvolvemos programas de tipo de alimentação, raças, para ter mais marmoreio. Então, você vai segmentando de uma maneira que você vai se colocando produto de muito mais valor agregado nesse tipo de produto, que é um produto natural, né, que está ligado à saudabilidade, e tem essa outra questão de crescimento do produto que é indulgência. O outro que nós percebemos e que nós temos trabalhado é essa questão de fazer para os amigos, cozinhar para os amigos, que não é... Essa foi... Aconteceu... A gente tomou mais perceptível depois da pandemia, porque as pessoas acabaram desenvolvendo habilidades de cozinhar. Então, assim, produtos que vêm não estão preparados, prontos, mas estão meio preparados e que facilita a vida de quem está ali na cozinha poder fazer. Então, essa é uma tendência que a gente vê crescente. Tem uma outra tendência que é novas proteínas, que é... uma questão ainda um pouco mais que no início, os plant-based, as carnes cultivadas, que carne cultivada é uma outra história, né, mas os plant-based, que o plant-based é uma proteína que 50%, olha no Brasil, 50% dos brasileiros se declaram flexitário. Né? Então, 50%, aí você, pô, 50%, olha o tamanho do mercado, né? 100 milhões de habitantes se declaram flexitário. Aí tem as barreiras para penetrar nesse mercado, que vai do sabor, vai da textura, vai da saudabilidade, que é um conjunto de coisas. E que nós temos investido bastante nesse assunto, porque, algum momento, lá na frente, a gente acredita que isso possa ser solucionado, esses desafios. Muito bom. Bom, eu queria fazer uma última...
para os três, no tema da sustentabilidade, né, ou no ESG, né, alguns dos painéis hoje pela manhã, acho que a gente, acho que tem uma coisa que, independente de qual segmento do agro que a gente está discutindo, a gente tem a impressão que, muitas vezes, o setor é injustamente criticado sobre as questões da sustentabilidade, né, quase como uma síndrome de um complexo de vira-lata, né? Nossa incapacidade de nos vender, né? O Miron acabou de falar, por exemplo, a gente não consegue vender a nossa carne como carne premium, né, no mercado internacional ainda, né, para dar um exemplo. Então, queria passar para os três, acho que pode ser na ordem, Ricardo, Miron e Tomazoni, para falar um pouco, acho que todas as empresas, né, estão com iniciativas super bacanas nesse sentido de sustentabilidade e para, talvez, desmistificar alguns erros que a gente ouve por aí. Boa. Dentro da Granja Faria, Thiago, a gente encara sustentabilidade como obrigação e não como retórica. A partir do momento que a gente encara isso como obrigação da companhia, o grande ponto é como que isso vai ser mais eficiente, como que isso vai atrair mais consumidores, como que a gente vai comunicar melhor com a juventude, mas, em especial, como que isso aí vai trazer redução de custo dentro do nosso programa. Então, quando a gente, falando um pouquinho de uma outra empresa nossa, a gente entende que tem que ter mais participação de mulheres, a Insola é a empresa do agro com mais participação de mulheres. É porque a gente acredita de verdade na diversidade, na divergência de opiniões, em pontos de vista distintos. Então, dentro da Granja Faria, a sustentabilidade é encarada como uma obrigação, como algo que a gente vai sempre fazer e que a gente não está fazendo isso por uma retórica ou por uma moda ou porque alguém disse, né, porque a gente entende que isso tem que ser feito de modo que, daqui a 100 anos, a nossa empresa seja reconhecida por estar fazendo as coisas que a gente acredita e porque nós vamos continuar sendo eficientes. Rapidamente, bom, no caso da Frigol, que não é uma empresa listada, é uma empresa familiar fechada, parte do meu trabalho, desde que eu entrei, foi justamente de trazer à tona a comunicação daquilo que estava sendo feito. Então, muita coisa é feita, mas muitas vezes não é conhecida. E, interessantemente, uma das primeiras empresas a colocar o código em cada um dos produtos, não só no Brasil, mas para todos os mercados, nas três línguas, quer dizer, no português, no inglês e no mandarim, onde cada consumidor podia checar exatamente de onde estava vindo aquela carne. Então, você vê, uma empresa que não é uma empresa listada, é uma empresa que está lá entre a quarta e quinta empresa do mercado, mas que já tem essa preocupação e foi feito isso. Nós somos uma das poucas que faz o relatório de sustentabilidade, tirando as três grandes. Então, nós reportamos todos os anos com um compromisso, né, mostrando aquilo que se vai fazer, aonde estamos. Sabemos que não somos perfeitos, mas mostrando o caminho, mostrando para onde nós estamos querendo chegar. Porque a questão da governança, né, que no final do dia é o que o Ricardo falou um pouco, quer dizer, que passa pela parte da governança, passa pela sustentabilidade, né, é um requisito padrão. As empresas que quiserem sobreviver, elas vão ter que ter tudo isso. Então, não é mais uma opção. Isso daqui é uma obrigação, e nós estamos muito engajados com isso. Por último, só para fechar, e não quero tomar todo o tempo, a questão de que nós, né, estamos no Pará, que é um estado extremamente desafiador, e somos a empresa que tem 100%, né, atingido lá dentro das auditorias dos diretos, e fomos a primeira empresa a adotar o protocolo do Cerrado. Então, isso são sinais, né, exemplos de como nós levamos a sério essa questão da sustentabilidade. Excelente. Tomazoni, 3 minutos para você. Primeiro, eu acho que sustentabilidade é uma obrigação de todos nós, né? Se nós não atacarmos a questão das mudanças climáticas, a gente está vendo os efeitos que já estão ocorrendo. Então, assim, primeiro, aqui, nós colocamos no core da empresa, no core da estratégia, sustentabilidade, e eu,
eu concordo com o Ricardo, é para tornar a empresa mais eficiente. Nós temos 98,5% no escopo 3. Então, fora de casa, é tudo. Então, é um trabalho grande, a gente fez todo o assessment desse todo o negócio das emissões. Nós decidimos ser net zero 2040, que é um desafio tremendo, mas foi uma grande decisão de colocar, de dar uma mensagem bastante clara para toda a nossa cadeia de valor, né, de que isso é importante. Agora, o que nós estamos fazendo? Nós monitoramos todos os nossos fornecedores diretos. São 71 milhões de hectares que são monitorados, né, mais 70 mil potencial fornecedores que nós monitoramos de satélite para que garantimos que aquele fornecedor direto não desmate. Agora, temos um desafio, que é o fornecedor do nosso fornecedor. O Brasil não tem disponibilidade de informação de transações que ocorrem nas outras partes das cadeias. Nós construímos uma estrutura de blockchain para poder respeitar a lei de proteção dos dados. Então, nós estamos pedindo que, voluntariamente, os fornecedores, os nossos fornecedores, coloquem dentro do nosso sistema as informações. Então, isso a gente faz para monitorar. Mas não é suficiente monitorar, porque quem tem problema... não basta eu dizer que eu não compro de alguém. A gente tem que ajudar a questão climática. Então, o que, que nós fizemos? Nós temos 20 escritórios verdes, que nós chamamos, que nós apoiamos os fornecedores que nós bloqueamos, por exemplo, porque tem algum problema. Nós fornecemos gratuitamente um trabalho para ele se adequar à legislação, para ele recompor o que ele está em desacordo com a legislação. E um apoio técnico para que ele possa ser mais produtivo e mais sustentável. E aí nós trouxemos alguns bancos parceiros para que forneçam financiamento para que ele possa fazer essa transação. Porque a gente sabe que produzir de maneira mais sustentável dá para produzir até 40% mais na mesma área, e, em vez de emitir, você pode capturar carbono. Então, assim, é uma questão de dinheiro e de conhecimento para poder fazer essa transação. Então, isso, a gente já teve aí 6.500 famílias, fazendas, que nós trabalhamos, são 1.700.000 hectares, que já estão sendo desses que nós ajudamos, que estavam ilegais, se legalizar. Porque eu acho que esse é o grande desafio, quando eu vejo o agro brasileiro, de nós acabar com a percepção e as condições do desmatamento. Não só percepção, a gente tem 95% do desmatamento é ilegal. Terminar com a questão do desmatamento para que a gente possa largar as amarras e a gente possa... O Brasil é o único país que pode produzir mais e, ao mesmo tempo, capturar carbono. O celeiro do mundo, né? Como a gente já ouviu hoje tantas vezes, né? Bom, queria agradecer, Ricardo, Miron, Tomazoni, obrigado pelas ideias, pelo debate, e obrigado a todos.